fugiu. Ô, rapaz, você aí, meu irmão. Pega a galinha, segura a galinha aí, rapaz. Arriscando tua vida tua por causa de foda, hein? Sai dessa. Pô, cara, tu acha realmente que eu gosto de ficar cara a cara com aquele bandido filho da puta? Pega a galinha aí, rapaz! Pega! Vambora, meu irmão, segura a galinha, rapaz! Ô, filho da puta, eu não mandei você segurar a galinha, rapaz! Já arrombado! Fotografia podia mudar minha vida, mas na cidade de Deus, se correr o bicho pega, e se ficar o bicho come. E sempre foi assim, desde que eu era criança.